Quem vai largar bem na Copa do Mundo FIFA? É a estreia das seleções na fase de grupo. A bola já vai rolar no Al-Bayt Stadium. Fique com a gente. Daqui a pouquinho a bola rola. A EA Sports traz para você ao vivo, aqui direto do Al-Bayt Stadium. Meu nome é Gustavo Villani, aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Começa hoje o caminho das duas seleções na Copa do Mundo da FIFA 2022. A primeira partida, fase de grupos. Hungria contra Holanda. Fala, Villani. Eu adoro esse clima de Copa do Mundo FIFA e acho que a gente tem tudo para ver um bom jogo hoje nessa fase de grupos. A gente começa a desenhar a batalha tática a partir de agora. Time pronto, escalado. O time vem no 5-2-3. Quero te ouvir, Caio. Com esse esquema é fundamental a participação dos laterais e dos pontas, Villani, para dar uma congestionada no meio de campo, para ele não ficar despovoado. E a Holanda está pronta para o jogo. O esquema tático é o 5-3-2. Como é que a bola chega no ataque com tanta gente atrás, Caio? 5-3-2, muita gente acha que é um esquema defensivo. Eu não acho. Se você tiver dois alas que apoiem, que cheguem forte lá na frente, o time passa a atuar com mais jogadores no campo de ataque. Começa o jogo, começa a Copa do Mundo para as duas seleções. É a primeira rodada, fase de grupos. Falta! Será que vem cartão? Intercepta na área o passe. Gakpo. Defendeu, olha o rebote. Agora foi. Só que não. Salai. Szoboszlai. Olha isso, olha o gol. Golaço! Olha o replay, que grande enfiada de bola na medida. E que finalização. Uma cavadinha cara a cara com o goleiro. Golaço. Recomeça o jogo. A Holanda atrás no placar, vai perdendo por um gol. O time toca, quem tem a bola. Duas, três opções para passe. Eles vão de pé em pé. Intercepta a bola no ataque. Bergwijn. Desarma, mata o ataque. Salai. Que bola enfiada, vamos ver. Gol!
diferença para 2 gols. Aí o replay, olha que bela jogada. Eles fizeram 2 para envolver a defesa. E aí bateu com categoria, cara a cara, só tirou. Linda bola colocada que foi morrer no fundo do gol. Para recomeçar o jogo, 2 a 0 no placar. Nananina não, de graça, meu filho. Szoboszlai se estica, o goleiro e defende. Não cruza, bola curta. Pra fora! Que canudo foi esse? Botou muita força, era mais precisão dali. Até passou perto, mas dessa distância tinha que ter feito gol. De Roon. Timber recebe. De Roon. De Jong. Isolou, tentou colocar, não deu para ele, Caio. A finalização saiu completamente sem direção, Villani. Faltou capricho. Gakpo. De Roon. Pro gol, Neves. Pressionado ainda assim, ele vai bem no lance, Caio Ribeiro. Sobrou confiança, a marcação estava em cima, mas ele soube se livrar dela. Gol! 2 a 1 no placar e a bola volta a rolar. Número 10, Memphis Depay. Depay com ela. E ele bateu! Gakpo passa pro De Jong, tá com a bola. Gakpo pro gol, o goleiro pega, dá rebote, bem a zaga, arrepia o perigo. Acabou, final da etapa inicial no Al-Bayt Stadium, intervalo de jogo. O Caio, ele tá fazendo uma partida para esquecer até aqui. Villani, dá para ver nessa imagem que ele mal tocou na bola. Tá faltando aparecer mais lá na frente, chamar o lançamento, pedir a bola. Tem que tentar correr atrás do resultado. Recomeça o jogo! Primeira rodada da Copa do Mundo FIFA, vamos nessa! Segundo tempo! Valeu a pressão, intercepta no ataque. Depay. Tá com a bola, Gakpo. Defendeu o Gulaxi. Haja impulsão, ele se esticou todo. Bola direto, viaja para a área. Salva na linha. É outro escanteio. Olha aí, Caio. Ao vivo a gente já desconfiava. Com a tecnologia não sobra dúvida. Não foi gol. Mas é bom checar, Villani. Nem que for para acabar com a polêmica. Escanteio batido. O cabeceio vai longe do gol, sem perigo. É só tiro de meta, Caio. Ele conseguiu chegar na bola, mas não teve como mandar na direção do gol. Bom trabalho da marcação. Chegamos à marca de 15 minutos. De Jong. Reparte o goleiro, tem sobra.
E o lance terminou sem perigo. Apesar de tantas finalizações, como mostram os números, o time segue atrás no placar, Vilani. O importante é manter esse ritmo e ter um pouco mais de tranquilidade na hora da finalização. Eles estão bem no jogo, dá para reagir. Muitas oportunidades perdidas. E agora tem que correr para recuperar a posse. Manter a pressão. Ela passa longe, sem muito perigo, é tido de meta. Substituição para oxigenar o time. Beguin. Deu boa bola, bola boa. Defendeu impedindo o gol. Salai. Bola roubada sem falta. Mandou direto. Na trave, tá limpa ainda. Chance desperdiçada, morreu aqui. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Coitado dele, Vilani. É horrível quando dá a sensação que a bola vai entrar, mas bate na trave desse jeito. Ele já estava quase comemorando o gol de empate. Sorte do goleiro, explodiu na trave. E o time segue no apetite com a posse da bola no ataque. Faltou um pouquinho. Lateral. Serão duas substituições no time de uma vez só. Gakpo. Quero ver o finalzinho de jogo. Eles descem para tentar um empate. Eles se mandam no ataque. É só mandar pro gol. Belo desarme. Acaba o perigo. 43, segundo tempo. Coop Miners. Vai empatar, atenção! Defendeu de pertinho com o relógio quase estourando, Caio. O jogo está no fim e essa defesa vai confirmando a vitória. Memphis cobra na área. Termina o jogo. Não conseguem evitar a derrota fora de casa. Foi um jogo decidido no detalhe, um golzinho só de diferença. Derrota que dói, porque o time sabe que dava para pensar em algo mais. Que jogo, que atuação dele, Caio. Ele foi decisivo demais hoje, Vilani. Guardou dois gols e liderou uma bela atuação coletiva para garantir a vitória.